Vamos fazer o bike check aqui, ó, de um dinossauro pré-histórico. É. Tá por cima aqui. O guidão é um pub. Vai. O guidão é um pub de 790mm. Vai. As manoplas é uma Rigione. 35 Rigione. Deixa eu pegar minha luz. Sei lá, Freios. freio traseiro é um Elixir. O dianteiro é um... Sim. Acho que é um Deore antigo, sei lá que porcaria é. E O trocador é um X9. a mesa é A uma... mesa é uma Marzocchi. Mas olha, Caixa de direção, não sei que porra é essa. Tá escrito Highland, É isso sei aí. lá que porra é essa. tá com folga ainda. Tá. A Suspa. A SUSP é uma 888 italiana. Não sei as bagulho dela, tá? RCV. Sei lá que... Tá babando. VF2. Tá babando. Mostra o desgaste aqui. Mostra aqui. Tá, no cubo dianteiro é um Rupp. Não tá muito inscrito. O disco não sei qual é que é. O ar é um VMAX. Deve ser. Pneu Gladiator, famoso Gladiator. 2 kg. 2 kg. 2 kg. 2 kg? Quadro. Pneu. Quadro é uma Giant Glory 2009. 2010, não sei. Já, o choque. Maestro 8.0. É, o choque é um Marzocchi Rocco. 1910. Tá. 2003 esse quadro aí. Tá, o pé de vela é um Zezinho. Zero bala, aquele que eles coisam merda. Tá, o guia de corrente é um Proel. O pedal é um Baiken. Vai. Vou mostrar ali, ó. Ah, não vai pegar. Mostra a tri. Roda Tá, traseira. o câmbio é um X7. Olha. Cassete. Não sei que bosta. Ah, legal. O Que cubo cubo? traseiro é um Rupp também. É um Rupp? É, um Rupp, é. Tem certeza? Tem? Quer ver? Pensei que era um da Bomb, Headspin. Agora já não vai ficar em pé essa merda. Nossa, choca. Já falei que choque. Choca. O banco eu não sei que demônio que é. Porra, esse. Tá aqui, é um Tá condutor. Vertil Esse Taiwan. Carnote. X, sei lá. Canote também não sei qual é que é. É um fã. Braçadeira também não sei qual é que é. Mas eu não sei. Bom, só não sabe nada, vai. O disco traseiro Segura. é um igual do Felipe lá, não sei o nome também. É um Avid, só que daqui a 203, eu acho. É isso aí. E eu acho que é isso a bike, não faltou nada, eu acho, né? Faltou aro, faltou. Zara VMAX, pronto. É, cara, vai mais. Que bosta. Tu disse que isso aqui é um Deore, mano. Disso aqui Mas pior, pior que parece. Mostra. Vai, pule. Não Essa funciona. merda aí. Tá. Esse é o Biker Shock. É o bike check da Giant Press. Ô, não quer, Eduardo, não quer comprar essa look, ó, vai combinar com a tua... Tu faz, toca a mão na câmera aí.